Fala galera, seguimos aqui, quarto dia da BGS 2023, a feira tá top, tá incrível, e você que não veio, perdeu muita coisa incrível e a chance de conhecer essa mulher maravilhosa aqui. Que honra receber uma das maiores streamers do Brasil, do mundo e em breve de Marte, porque eu sei que Elon Musk está monitorando Clara Defan e quer levar você para bater no ZT lá, hein, gata? Tô chocada! Nossa, sou muito privilegiada, viu? Eu quero, pode me levar, eu topo! Elon Musk, depois faz o Pix, tá? Mais uma, hein? É. Faz o Pix depois, é, né? Mais uma! Primeiramente, gata, é uma honra receber você no canal e seja bem-vinda! Bom, o prazer é todo meu, fico muito feliz por esse carinho, por estar tendo a oportunidade de falar com você, fazer essa entrevista. Conta pra gente como é que tá sendo pra você fazer parte da BGS 2023. Olha, confesso que a minha experiência no ano passado não tinha sido muito boa, porque eu vim pra cá meio doente. Então esse ano é minha primeira BGS de fato, onde eu tô bem, onde eu tô disposta. E vim com a Estrela Bet, né, que é sensacional, que tá com um stand aqui perfeito, com vários jogos pra você tá jogando, se divertindo. Então tá sendo uma experiência, assim, incrível. E como é que tá sendo o assédio da galera com você, hein? Olha, confesso que se fosse um tempinho atrás, teria mais assédio, né? Mais o pessoal, ai, Clara, não sei o quê. Porque eu tive muitas mudanças visualmente falando. Então, na época que eu tava no meu hype, eu era ruiva. Então, isso afeta. Tem muitas pessoas que não me reconhecem mais por conta do cabelo diferente. Mas, assim, os que reconhecem é aquela troca de energia boa, de carinho. É maravilhoso ter essa oportunidade de conversar com o pessoal que me conhece da internet. Quando você começou a streamar, você imaginava que um dia você estaria numa BGS como uma das maiores referências do universo gamer e sendo patrocinada por um veículo como a Estrela Bet? Não. Nunca, nunca imaginar que a minha vida fosse mudar tanto em curtos períodos de tempo, sabe? Então eu sou muito grata a Deus, primeiramente, ao universo, à minha família, aos meus fãs que me apoiam. Sério. Meu carinho e coração aqui pra vocês. Maravilhosa, de verdade. Pra gente finalizar, tem alguma novidade chegando aí? O que a galera pode esperar da Clara nos próximos meses? Olha, eu estou saindo um pouco da internet, né, dos conteúdos, porque eu estou focando em outros tipos de criação, né? Eu estou vindo agora como atriz, me reposicionando no mercado e também como modelo. Então, influenciadora, streamer, tá ficando meio que pro meu passado, porque tá vindo uma nova Clara aí. Vocês podem aguardar muitas novidades. Atriz, é? Modelo? Gisele Bündchen, se cuide, porque a coroa vai trocar de cabeça. Pode ter certeza, não tenho dúvidas que é sucesso. Amém. Não tenho nenhuma dúvida, pessoal. Só do Hollywood, a gente empresta, mas devolve, tá? Devolve, porque se não devolver, eu vou atrás. Eu vou aí de guerra. Aí eu vou armar uma guerra contra os Estados Unidos, eu não tô nem aí. Aí o bagulho é comigo. Pode ir, mas tem que devolver você pra nós, tá, certo? Bom. Concordo, brasileira, né? Tem que ficar aqui. Exato, pode passear, gravar super produções, mas volta, hein? Pelo amor, olha. Não, representar o meu país, né? É outro nível. Outra coisa. Vai que de repente vem um filme aí de um certo game que alguém joga e aí de repente alguém ganha um dos papéis principais, vai que, né? É, eu acredito muito no destino e na forma que as coisas acontecem. Então se tiver no meu destino, vai acontecer. E eu não duvido não, viu? Eu também não. Não duvido não. Eu também não, porque você é maravilhosa. Você é top de verdade. Obrigada. Antes da gente finalizar essa entrevista, eu tenho um desafio pra te fazer. Tá bom. O papai aqui tem 18 anos no mundo do funk. Chocada. Pois é. Cantei no palco da Furacão 2000, abri show do Mr. Catra,
Menor do Chapo, os Havaianos, enfim. Aquela nata da antiga ali, conheço geral. E aí eu criei uma dancinha pro TikTok. Eu queria saber se a senhorita me daria onde fazer minha dancinha. Olha, claro, claro que sim. Eu não sou muito assim de dançar TikTok, não. Mas de funk, eu sou carioca, eu sei, entendeu? Então, vamos lá. Agora a dancinha atinge um outro nível. Vamos lá, cara, que eu vou ensinar. Tá. A dancinha é fácil. Ela é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bote na frente e atrás e joga a aba gostosinho. Tá. De novo, aí, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bote na frente e atrás e joga a aba gostosinho. Pegou? Peguei. Vamos pra valer? Ah. Então agora é pra valer a Clara na dança do TikTok. Preparada? Tá. Então vamos lá, que é assim, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a aba gostosinho. Já criei um final aqui pra você, hein? O final aqui da jogadinha. Atenção, Brasil! Atenção, mundo! A dança do TikTok acaba de ganhar uma nova versão. Para os homens, bate na perninha. Para as meninas, uma coisa mais malemolente, mais cintura, entendeu? Essa mulher é outro nível. Quando eu for gravar o clipe, eu faço questão que você venha. Quero a sua presença no meu clipe. Ponto. Nova versão feminina para a dança do TikTok. Acabou. Clara, minha linda, obrigado por essa honra. Parabéns pelo trabalho, pelo sucesso. Que Deus continue te abençoando grandemente. E o que precisar, as portas do canal estão mais do que abertas, viu? Obrigada, obrigada. Esse sentimento é totalmente genuíno e recíproco. Então, ó, vai fazer o clique? Pode me chamar. E é poucas ideias. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!